A referência da estação de trem nasceu ao observar que o prédio que escolhemos para montar a nossa operação estava alinhado perfeitamente com os antigos trilhos do que hoje é uma ponte e termina no atual shopping estação. Fazendo um paralelo com a expectativa da GFT com a cidade de Curitiba, da mesma forma que o trem trouxe desenvolvimento econômico bastante importante para a cidade, nosso desejo é que ao desembarcar em Curitiba, consigamos trazer novas oportunidades de desenvolvimento à GFT, apoiando sempre o desenvolvimento da comunidade local. Decidimos vir para Curitiba por conta de N fatores, mas os principais são a disponibilidade de talentos, uma alta disponibilidade de talentos. Curitiba e a grande região é uma região que tem uma densidade populacional muito bacana, muito grande, combinado com um ecossistema de universidades de alta qualidade e também combinado com toda uma questão de infraestrutura de mobilidade urbana que a cidade oferece, que promove uma alta produtividade do indivíduo, do ser humano. Então, combinando esses fatores e sabendo que os desafios que nós temos pela frente da transformação digital, eles são desafios que convergem para o quê? Para o talento, para a pessoa, para a disponibilidade de pessoas com talento que tenham um viés, né, uma visão e uma abordagem de inovação, de conhecimento de novas tecnologias, a questão naturalmente de cognitiva, com uma formação acadêmica boa. Sabemos também que aqui em Curitiba nós temos uma população que tem uma facilidade tá aprendendo e para estar conversando outros idiomas, alemão, inglês, até espanhol. Nós acreditamos que aqui Curitiba será um grande berço da nossa operação, de crescimento da operação da GFT Brasil, para fazer projetos internacionais a partir daqui e projetos nacionais também. E vamos trabalhar muito a questão da transformação digital, com os talentos que nós temos aqui na região.